Quem pode dimensionar o amor? Se você acha que os roteiros dos filmes contemporâneos de amor são exageros, está totalmente enganado. Se existe algo que é pautado no exagero, na perda de limite, na intensidade, certamente este sentimento é o amor. O amor não dimensiona barreiras de certo ou errado. Por isso, quem o sente com intensidade faz de tudo para que seu sentimento seja correspondido. Há amores que chegam a levar até a morte. E às vezes, nem a morte é capaz de fazer com que o amor deixe de existir. No continente africano vivia Oxum, deusa negra de uma beleza incontestável, senhora da vaidade, do ouro, dos perfumes. Oxum era responsável pela fertilidade de todo mundo, dona das águas doces, rios, cachoeiras, vivia a embelezar-se em frente a seu inseparável espelho. É uma de suas principais finalidades era sobressair-se entre as três esposas de seu grande amor. A astúcia de Oxum era algo a se destacar. Não havia nada que ela quisesse muito que não se realizava. Dizem as lendas que boa parte dos rios do mundo inteiro nasceram do pranto de Oxum quando contrariado. No mesmo povoado vivia Obá, uma negra tão linda quanto Oxum. Na vaidade, nem de perto se comparava. Obá era mulher de luta, de ir ao campo de guerra, estar junto a todos os homens. As águas doces revoltadas são de Obá, o que revela um pouco do seu temperamento. Vivia sempre bem provida de uma espada, escudo e suas navalhas. Não gostava da aparência feminina ligada à fraqueza ou vitimismo. Por ser dona da roda, era ela quem dava movimento a todo mundo. Obá não temia nada. Nada a desconcertava, embora tivesse apenas uma grande e vital fraqueza: seu amor por Xangô. Xangô era o rei negro do trovão, do fogo, do equilíbrio, da justiça e da sabedoria. Nada passava pelos olhos e pela rigidez de Xangô. Quando enfurecido, seu corpo pegava fogo tamanha raiva que sentia. E quando se via perante uma injustiça, não tinha piedade de quem quer que fosse. O grande dono das pedreiras e rei de Oió era detentor do dom da fala. E cada uma de suas palavras era obedecida como lei. Embora tivesse a justiça como fio condutor do reino, dava a ele mesmo o direito de viver com três esposas, Oyá, Oxum e Obá. Dentre elas, muitas batalhas foram travadas para provar o amor ao marido e também para tentar ser o único amor do rei. Xangô foi sempre apreciador da boa comida. E suas mulheres sabiam que isso era algo que as deixava com vantagem na luta pela conquista do trono ao lado do deus do trovão. Certa vez, ardilosa e sem limites,
Oxum cobriu sua cabeça, tapando as orelhas, e foi levar até seu marido um amalá, comida preferida de Xangô, que ela mesma havia preparado. Ela sabia que sempre que ia se aproximar de Xangô, Obá ficava a lhe observar por dentro da mata, com ciúmes da proximidade que Oxum tinha do rei. Tanto gosta, como prova de meu amor e lealdade a você. Obrigado, Oxum. Sabes como agradar um homem. Leve esse presente como prova de meu amor. Enciumada, Obá acompanhou tudo de longe e mais tarde foi ao encontro de Oxum. Oxum, me conte, o que você bota na mala de Xangô que ele adora tanto? É simples, Obá. Eu apenas bato pirão com molho de carne mostarda e ingrediente especial. Que ingrediente especial? Eu pico as minhas orelhas para dar um toque no amalá de Xangô. Obrigada, tio. Eu tenho uma verdade. Obá, olha o presente que Xangô me deu. Decidida a conquistar de vez o amor de Xangô e acreditando na mentira dita por Oxum, Obá foi às pressas bater o pirão e preparar o agrado a seu amor. Esse é o preço que eu tenho que pagar pelo amor de Xangô, que assim seja. O amor de Obá era tão verdadeiro e sincero que ultrapassou os limites da dor e até da sanidade. A mesma guerreira que não temia nada nem ninguém foi inocente ao ser traída por Oxum. Com a orelha espedaçada dentro do amalá, Obá aproximou-se de Xangô pensando ter feito a mais linda prova de amor. Não sabia ela que aquilo iria lhe afastar de vez de sua grande paixão. Xangô, trouxe pra ti esse amalá que tu tanto gosta. Que sangue é esse em seu rosto? É a prova de meu amor. Cortei minha orelha pra fazer seu amalá. Que horror! Como vou amar alguém que faz isso com o seu corpo? Nunca mais quero lhe ver! Sai daqui, Obá! Em direção à mata desesperada. Ela corre até a cachoeira onde geralmente está Oxum para tomar-lhe satisfação. Por sua vez, Oxum, que já sabia que seu plano havia dado certo,
olhou para Obá com cara de deboche. Então Obá se aproximou e exclama: Oxum, cortei minha orelha como prova de meu amor a Xangô, como você mandou, e ele não quer me ver mais. Obá, como você é ingênua? Achou mesmo que eu iria tirar as minhas orelhas? Eu uso elas para me enfeitar para Xangô e ouvir suas juras de amor. Oxum também perdeu o amor de Xangô, que não perdoou sua maldade. Há quem diga que foi diante desta tristeza que Oxum e Obá transformaram-se em dois rios que até o dia de hoje na Nigéria levam seus nomes. É fato de que no encontro destes dois rios existe uma das maiores rebentações de água já vista pelos estudiosos. Muitos dizem ser fruto da luta que nunca se acaba entre Obá e Oxum. Eu, Obá, Xirewani.